Gente, ela jogou. Mas na coxa, chuveirinho? Tava fedendo. Ela falou, tá fedendo, falou, deixa eu passar aqui. Em vez de pedir cândida, ela pediu tal. Pediu tal. Mas e aí? Não, então vamos lá, gente. Massagem tântrica não tem nada a ver com O que é massagem tântrica, então? É o despertar da consciência corporal. Trabalha todo o sensorial do teu corpo. Então a gente vai trabalhar bioenergética, vai trabalhar... Tem uma parte de toque no genital masculino, toque no genital feminino. Mas não é um toque safado, sexual, um toque que você vai lá... Ah, vou fazer um curso de massagem tântrica pra aprender a transar. Não, não vai aprender a transar se você fizer um curso de massagem tântrica. A proposta do tantra realmente é fugir do que você já conhece. Você já conhece o sexo, né? A maioria das pessoas, né? Então, o sexo que você já conhece, o tantra não vai ensinar isso, né? Ah, eu vou lá aprender a fazer um oral, vou lá aprender a fazer... A transar o sexo tântrico, que não existe o sexo tântrico, existe... É a conexão tântrica, né? Então, como é que a gente vai começar? Sensitive massagem. Que é com a pontinha dos dedos, sem talco, tá, gente em casa, por favor, não. Tem nada a ver talco. Esquece talco. Nem um óleo, nem um creme, nada. Não passa nada, só a pontinha dos dedos. Tu vai pegar a falangezinha dos dedos, certo. Do pé à cabeça, ativando toda a parte bioenergética desse corpo. Mas assim, batendo assim? Não, não. Você vai passar assim, ó. Tipo assim, um carinho. Ah, passando. Não é um carinho de fazer isso aqui, ó. Porque isso aqui... Vai remeter o quê? Carinho da avó, um carinho, carinho. Ou aí, cosquinha também. Ou cosquinha. A ideia é remeter algo que a pessoa não conheça. Despertar um novo desse corpo. Entendi. Tá? Eita, então, pra despertar algo novo, realmente precisa que... É o ar-condicionado. Realmente precisa que a pessoa vai ficar com o olho fechado, vai ter uma musiquinha, normalmente uma música indiana. Isso. Porque não vai colocar uma música que você já conhece, né? Sei lá, coloca uma música... Vapo, vapo. É, vai te falar, vapo, vapo. Não, tem que ser uma música indiana que vai te levar pra algo que você realmente... Um lugar desconhecido. Um bagulho calmo, tem que ser. É, tirar da sua... Zona de conforto. Mas ao mesmo tempo, sendo uma zona de conforto, assim, de você estar confortável, né? Você tem que estar confortável. Então, normalmente, você vai fazer no futon, no chão. Por que que tem que ser no chão? Então, o flutuou aquele tatamezinho, assim, sabe? Tipo, que fica bonitinho. Porque a pessoa, durante a sessão, ela pode... Ela começar a vibrar, né? Que o corpo dela começa a tremer. Se ela faz uma maca... Ela pode cair. Ela pode cair. E também tu não vai se sentir tão seguro. Imagina, você sente que tá vibrando, que teu corpo tá mexendo, tu sabe que tu pode cair no chão. Tu não vai se permitir, né? Tu vai falar, meu, eu vou cair daqui. Então, a gente já faz um chãozinho, assim, bonitinho. Já que a pessoa se permita a entrar no processo. Certo. Então ela vai se permitir como? Respirando. A gente vai colocar a música, vai deixar uma luz bem baixinha, vai pedir pra pessoa respirar pelo nariz, soltar o ar pela boca. Você faz tipo várias dessas por dia? Tipo? Faço, de 3 a 5. Chega uma hora que não enjoa, tipo, ai, vou lá fazer música. Não, porque cada corpo é diferente, não tem como tu enjoar, porque cada pessoa vai ter uma reação. A técnica é a mesma, mas a reação é totalmente diferente. Tu atende um que tá chorando horrores, o outro ele começa a rir. Tem um que começa a chorar e rir. Qual foi tem... a pior reação que você teve assim lá na hora que alguém teve uma reação e falou, meu Deus, aqui tá esquisito, hein? Que é isso? Já teve um bagulho? Sei lá, o cara começou a ficar assombradíssimo, teve uma reação, sei lá, teve algum já? Teve um que ele achou que ele tava tendo um ataque cardíaco no Rio de Janeiro. Vem, que peraí. E... Acabou? Não, mas pode continuar. Pode falar. Ele achou que tava tendo um ataque cardíaco mesmo, porque o que acontece? É, o coração ele acelera mesmo, né? Então A gente tem uma arritmia cardíaca. E eu falo pra pessoa quando ela tá recebendo, eu falo assim, olha, se você sentir uma arritmia cardíaca, respira, você não tá tendo um ataque... Arritmia cardíaca que é um acelero no coração? É, tipo como se fosse uma crise de pânico, ansiedade. Tá. Sabe? Tipo, então, a pessoa, se você dá atenção pra aquilo, vai parecer realmente que você tá tendo uma crise. Uhum. E aí a mão começa a formigar, então você começa a sentir muita coceira no rosto. Aí eu explico pra pessoa, olha, se você sentir coceira no rosto, você não coça, respira, sentir formigamento na mão. Você mantém a mão aberta. O que acontece? Às vezes, no caso desse rapaz do Rio... Eu não tinha experiência ainda, eu tava há pouco tempo no tantra, tava, sei lá, 2 anos no tantra. E aí eu não falava isso, né? Que quando você se forma, as pessoas não falam pra falar isso com inteira gente. Você vai lá, se forma e vai pra jogo, né? Vai lá, filho, luta. Uhum. Então você vai se formando, na verdade o terapeuta ele se forma... Com a prática. Com a prática, é igual tudo, né? Tipo, a faculdade, se você sai da faculdade sabendo, não sai. Você não é prática, nada. É a prática, é o dia a dia, prática, né? E aí, meu professor nunca falou, ah, você tem que falar essas coisas. Então, eu falei. E o cara parou mesmo a sessão no meio, achando que ele tava tendo um ataque cardíaco. Mesmo assim, sabe? Ele, meu, chama um médico, chama o SAMU. E desespero. As pessoas ficam peladas? Quem tá recebendo fica nu. E tem mais de uma na sala? Não. É a individual. Interagente. Você acha que é swing? É. Não, porque tem um bagulho que eu fui pesquisar de massagem tântrica, quando você falou que vinha a menina de massagem, lembra da outra vez? Aí eu fui pesquisar e nas fotos tem um monte de gente assim na sala. Ah, não, mas tem um curso. Ah, o tem curso... Tem um curso em grupo. Ah, entendi. E tem a sessão. Vou explicar. A sessão é assim, ó. O interagente é quem tá recebendo, ele tá nu, ele fica nu. Certo. Ou na primeira sessão ele pode ficar totalmente nu, ou de sunga,
A menina pode ficar de lingerie, conforme ela vai se permitir. Porque na primeira, as primeiras sessões não tem toque no genital. A ideia é, o certo seria que tivesse o toque no genital a partir da terceira sessão. Então, na quarta sessão tem o toque no genital. Só que não é, a prática não é essa, né? O que que acontece? A gente tem muitos terapeutas e pseudoterapeutas aí que vão na primeira sessão, já fazem toque no genital, faz P-spot, faz G-spot. O que é isso? A P-spot é um toque na próstata, que é muito prazeroso, viu, meninos? Já levaram a dedadinha? Nunca levei a dedadinha. Um beijo grego, já? Nunca um beijo grego? Nunca levei um beijo grego também, não. Não achei o bico desse... Não. Mas acha o bico desse bagulho, não, galera. Mas... Então, mas não é nem nesse sentido de mente fechada. Eu entendo que o bagulho... Todo mundo fala que é da hora e tal. Todo mundo que faz... Só que eu não consigo, o bagulho é que eu tenho bloqueio, não dá. É, tem bloqueio, não chega, não dá. Esse bagulho, vai que gosta, né? É, não é nem isso, que se gostar é bom. gostou, mas eu não consigo, não tenho um bloqueio. Tá essa não chega perto, parou de novo. Será que você tá carregando? Ah, eu deixei cair sem querer. Que é essa porra dessa lente, calma aí. Ela não pode jogar, dá muito zoom, essa lente tá meio bugada. Não, mas pode continuar que tá, as outras tá funcionando. Então, Não, a gente fica trocando ideias direto sobre esse bagulho, tipo, ih, mas você deixa as meninas colocar o dedo no seu cu, os bagulho, não, mas sei lá, às vezes dá uma vontade. Você quer aloprar, vai aloprar. Tô brincando, zoeira. Não, mas conta isso. Então, o que acontece? O toque na próstata, ele tem um objetivo, tá, gente? Não é assim, ó, vamos supor vocês que querem, eu quero saber como é que ele vai receber uma dedada. Vou lá. Não é assim. Eu tô lembrando de um bagulho que eu vou contar daqui a pouco. Ela ri muito, velho. Ela ri muito. Do bagulho do quidinho de quatro. desculpa te cortar, mas você vai rir muito. Vai lá. Tá, vamos lá. O toque na próstata é exatamente pra alguém que já fez uma cirurgia prostática. Então ele não consegue mais ter tanta ereção, sentir tanto prazer, conseguir ter o controle com relação ao lingam, que é o pênis em sânscrito, né? Uhum. Então a gente vai trabalhar a anatomia do lingam. Mas antes de ir pra P-spot, a gente vai fazer... O pompoarismo masculino. Pompoarismo é o que fica apertando? O ânus ali, assim, aperta. Não vai enfiar bolinha nenhuma. Todo mundo imagina, pompoarismo masculino, daí como vai enfiar a bolinha? Vai enfiar a bolinha no ânus. Não vai. Os caras gozam muito nesse bagulho? Você tá fazendo massagem, os caras não gozam. Aí que tá. A proposta do tantra é que não tem ejaculação. Porque ejaculação, por ejacular, você já tem, né? E quando você tem uma ejaculação, você tá eliminando o sêmen. Que é o quê? Uma semente, né? A ideia da ejaculação é ejacular pra ter bebezinhos, filhotinhos, né? A proposta, eu trabalho com tantra taoísta, que a proposta é reter energia. Você retém essa energia pra você. E pra soltar com os outros. Não, porque olha só, quando você ejacula, o que acontece? Você não fica mortão? Uhum. Não dá tipo, nossa, você tá mó bad, mó bad. Você fica tá super mula. Bem, você tá super bem, a guria tá super gostosa, tá tudo gostoso. Aí o cara ejacula bem, tipo, o que essa menina tá fazendo aqui, caralho? Não é mesmo? Tipo, mano, que saco. Pica mula. A menina quer abaixar, é o Uber. A menina quer abaixar. Ou atende o telefone. Aí você fica ali.